Alandro, eu vou de. Como é que é o nome mesmo? Dá o 5. Como é que é a cura mesmo? Shift a cura, ok. Hora de. Pode dar o 5. Tá aqui mesmo. Mano, ninguém. Ninguém usa o nome verdadeiro do cara, né? A Zenyatta é muito feia. É o Dalai. Dalai, Dalai é legal também. Dalai. Tal, sim, Dalai. Como é que é o outro? Qual outro? Eu conheço esses dois. Pô, Gandhi, Gandhi. Gandhi. É o Gandhi. Fakir. Obama. Obama isso robótico. Aqui, isso aqui é um spray, mano? O quê? É um spray, é um spray. É um spray. Caralho, bonitão, é velho. Era spray, tio. Nossa, esse do Reaper é muito louco também. Não, esse aqui não é um spray. É, esse é. Olha os caras lá, rapá! Os caras tão como? Os caras tão como? Já começamos como? Tranquilo. Mano, eu sou obrigado a fazer um buraco ali pra poder teletransportar. Eita porra, não tô conseguindo pegar ninguém no orbe. Nossa, mano, cuidado ali, tem o Bastion. Dos maluco, mano. Bastion aí, ô Funk, nem. Castanha, me ajuda aqui, galera. Morreu. Mano, eu vou teletransportar na Widow. Dentro da Widow, velho. Side? Do útero dela? É, preciso de isso. Bota aqui o objetivo, hein? Pô, onde ele tá, mano? Deu. Tá geral aqui, mano. Seja um com o universo. Mas eu puxei os caras. Boa, boa. Só chegar. Meu Deus, tô com um palito de vida. Que isso? Ah, cuzão, mano. O cara mandou a bomba na minha jaca. Funk ainda conseguiu sair, hein? Aham. Uhum. Eu vou esperar vocês voltarem aí pra. Minha habilidade suprema. Ah, se fodeu o macacão. Minha habilidade suprema tá no esquema. Imagina. Minha habilidade suprema tá no esquema. Tá no esquema. Tô com o ult aqui da meia. Vocês tão chegando May, aí? Vocês tão chegando? Tô com 80%. Eu tô com o ult da meia aqui, mano. Ah, mentira. Mentira, mentira. Me ajuda, mentira. Me ajuda. Morri. Tô de ult. Mas morri. Vamos todo mundo junto lá pra dentro? No meu ult? Como eu tô com o ult, cara. Então, vamos todo mundo junto com a minha. A gente entra pra pegar o ponto. Quando eles entrarem pra dominar, você joga o seu ult, Castanha. Foi pela esquerda pra jogar então, acho mais fácil. Vamos aí, bora? Vamos, vou voltar 3, lá então, 2, 1, vai, estéreo, prepara, vem. Vai todo mundo, vai, entra, vocês vão morrer, vai aqui dentro, vai. Ah, Mercy, Mercy, quem pega a Mercy? Widowmaker em cima. Tá tranquilo, agora é só pegar. Foi o Widowmaker também, boa time, caralho. Quem precisar de cura me grita, mano. É nosso. Boa caralho, linda. Isso, ó. É só combinar, mano, que não dá, velho. Não tem como segurar a combinação de ult. É muito difícil. Pô, só um. Ô, Junkrat, filha da puta. Ah, eles estão com o wallhack. Nossa. Tá bom, né? Agora não estão mais. Me pegaram aqui. Tô tão feliz que a Widow foi nerfada, mano. Tenho que ser uma puta. Eita porra. Ah, eu não acredito que healaram esse filho da puta. Boa time, caralho, vamo aí. Ah, caralho, mano, eu engoli a... Ô, tô com 7/3, sou medalha de hoje de kill. Tomei uma bomba do Junkrat na boca, cuzão. Mordi a bomba.
Minha habilidade suprema está carregando. Está carregando. Eu vou teleportar no, lá do lado do... Meu Deus, que isso? Ele me salvou aqui. Sinto caos em você. Ai, tô me no cu. Preciso ajuda. Ai, olha o gente morto aí. Puta, morri, velho. Merda. Nossa, tem uma Widow aqui em cima do bagulhinho, mano. Eu vou levar eles. Piranha. Boa time, caralho. Tá indo bem. Vamos aí, porra. Pega aí, Punk. Peguei. Agora eu vou pegar o robozinho deles. Ah, vocês já estão aí. Cara, Widow? Widow. Parado, não se mova. Faz ir lá, pessoal. Não. Eu tô com ult. Vamos esperar pra combater todo mundo junto, vai. Acabei de usar a minha aqui. Acabei de usar a minha também. Caralho, geral usou. Agora é só segurar. Tem que matar a anja deles, mano. Essa que mais importa. Fica aí, Frank, eu vou te curar. Boa. Ó, vou usar a ult, hein. Pra gente empurrar pro final. Bora. Não, ainda não, Vai, usei. Vai, bota pressão. Cola nos cara. Caralho, salvei geral. Morri. Cola nos menos. Cola nos... 0.58 metros, mano. Se o cara... Se eles pisarem fora, a gente leva. Nossa, eu quero... Mano, eu quero a extinção desse Junkrat, velho. Eles estão com dois Junk. Eles estão afastando. Beleza, calma, sem pressa. Em 3 minutos e meio ainda. Fudidos. Ah, mano. Caralho, esse Junkrat, velho. Galera, aquela mesma coisa. Combar ult. Exato, meu tá em 70%. Já tô combado já aqui. Os Junk tão me anulando, mano. Cola nos mini, que é festa todo dia. Galera, tô com meu ult aqui. Visa espera quando um eu posso usar. Um pouquinho. Minha tá 86%. Mano. Eu não aguento mais esse Junkrat, velho. Vai tomar no cu, mano. Vai, Castanha. Quando você quiser. Ó, oh, vai, Castanha jogou. Vai, Castanha jogou. Ah, o cara... Não, é o cara que eu tô também. Peraí que eu vou limpar o Widow ali. Eu colei os caras aqui no cantinho aqui pra tentar fazer vocês puxar, mas eu tava sozinho. Os caras que eu levou... Dos... Nossa, tava sozinho nada. O cara que levou todo mundo mesmo. O soldado deles, mano. Que o Dério ali. O soldado dele salvou mesmo. Junkrat é chato. Time, vamos aí. Junta todo mundo a ult. A gente tem 2 minutos. Junta a ult. Foda-se. Isso. Deixa todo mundo chegar. Vou juntar e tentar mais uma vez. Vai, eu tô com 70% aqui. Eu vou segurar a minha. Nossa. Puta que pariu, mano. Cara chato. Mano, tem um soldado. Ó, tô com ult já. Tem um soldado e uma Mercy lá no fundo, velho. Ela tá bufando ele. Tá impossível fazer qualquer coisa. Tirei o baixo. Vou tentar pegar ele pela esquerda. Heróis nunca morrem. Meu Supremo está pronto. Cuidado que eu estou. Tô empurrando, tô de ult. Alguém vem me ajudar aqui. Caralho, que bicho mais chato, velho. Nossa, mano, esse Junkrat. Vem. Cola aqui, cola na cara que eu tô de ult.
Era, acabou. Aê! Boa, caralho! Nossa, mano, 1, 2, 3. Caralho, 4 medalhas de ouro, mano. 4 medalhas de ouro. Sim, eu só não peguei dano causado. Caralho! Mano, minha melhor partida foi com o Zenyatta, cuzão. Sério, ó. 4 medalhas de ouro. 4, mano. Caralho. E 3 de prata. Olha como tá mais fraco esse McCree, mano. Tá muito, né, mano? Quer dizer, os tiros únicos dele ainda tão bons. Caralho, Stereo, que linda. Olha o suporte aí, seu filho da puta. Épico. Fantástico. Caralho, mano. Pena quatro que cortou, de ouro, né? Mano, vai tomar na moral. Mano, minha melhor esse partida, cuzão. Esse Junkrat, mano. Tá tirando. De nada, hein? Da hora jogar de Zenyatta, né? Ah, foi gostoso, essa foi gostosa, deu certo.